Olá, este vídeo eu vou falar sobre o curso de partograma e humanização que está disponível no meu canal. Então, se você quiser fazer esse curso, acesse aí o meu canal. Vou apresentar aqui para vocês o conteúdo. Então, veja aqui na parte 1 aqui, que eu tenho as três partes, né? Mas eu vou falar aqui da parte 1. Eu tenho aqui que eu dividi o curso em três módulos. Então, no primeiro módulo, eu tenho a definição, a importância do partograma, quando é que surgiu o partograma, quando iniciar, né, o partograma, as fases do trabalho de parto, para que você possa relembrar quais são as fases, fase de latência, fase ativa. Entendendo o partograma no passo a passo, quais os símbolos que nós utilizamos no partograma, revisão, né, de estática fetal, que é importante ter bem assim um conhecimento bem profundo, né, vamos dizer assim, sobre a estática fetal e os planos de Delly. Então, aqui na parte 2, eu tenho sobre o parto normal, o parto distócico e o parto eutrócico, a diferença, né? As distócias que nós temos no partograma, podemos encontrar no partograma, e as condutas dessas distócias de acordo com a humanização do parto. E de acordo também, né, ditados aí pela Reúna e pela Organização Mundial de Saúde. A legislação sobre o uso dessa ferramenta partograma e as posições que podem favorecer a evolução do trabalho de parto, segundo também a Reúna. No módulo da parte 3, vamos dizer assim, que é a finalização, né, desse curso, então você vai encontrar aí alguns exercícios para treinamento, o encerramento e o recebimento do certificado. Então, entre no meu canal, busque esse curso na Hotmart. E aqui está o link do meu canal. Lá no meu canal você vai encontrar vários vídeos sobre partograma também e esse curso de partograma que está disponível na Hotmart. Então, muito obrigada e até o próximo vídeo. Muito obrigada.